noite para você que está na sua casa, você que está na igreja, você que está no seu pequeno grupo, você que está acompanhando a primeira Semana Jovem via satélite da América do Sul, pela internet também. E eu quero te dar uma boa noite especial junto com esse auditório aqui maravilhoso da Igreja Central de Campinas. Boa noite, auditório! Olha só, o povo tá animado. Eu estou aqui no nosso espaço da interatividade. Hoje vamos conversar sobre o projeto Evangelismo Web. Quero saber como é que você tem utilizado as redes sociais para levar a mensagem de Jesus. Estou aqui com convidados especiais, Samela Carvalho. Seja bem-vinda, Samela. Samela, ela é a coordenadora de programação da Novo Tempo. Explica para quem está em casa como é que funciona a programação da Novo Tempo, Samela. O que é que você faz na TV? Bom, eu sou responsável pela grade de programação. Então, os horários, as exibições dos programas, as reprises, eu cuido dessa parte ali na TV. E, além disso, eu também cuido da parte de audiência. A gente baseia toda a grade de programação, as escolhas dos horários, das reprises, nos dados que a gente recebe do Ibope, que informa pra gente como o pessoal tá assistindo a gente, principalmente na Sky, no canal 17 e no 141. Ah, então quer dizer que foi você que permitiu que tivéssemos reprise dessa programação no dia seguinte, às 9 horas da manhã. O pastor Odeilson deu ideia e a gente colocou em prática. Aí, obrigada, Samela. Seja bem-vindo, Caio. Caio é o jovem que está representando aqui a Igreja Central de Campinas. Seja bem-vindo. Obrigado. O Jefferson Pilar, aqui, que vai trazer daqui a pouco um momento musical pra gente, não é isso, Jefferson? Sim, sim. Seja bem-vindo, viu? Amém. E o meu parceiro de todas as noites está sempre aqui comigo, o pastor Delmar Reis. Seja bem-vindo, pastor. Obrigado, Luciano. Mais uma noite aqui juntos. E olha só, gente, eu estou aqui com o Twitter aberto já aqui. Eu quero receber a sua tweetada, quero ler aqui no ar, mandar um abraço para você que está conectado com a gente aqui na Semana Jovem. Samela, vamos fazer a oração? Vamos lá. Querido Deus, muito obrigado, porque esse é o terceiro dia que nós estamos tendo aqui na Semana de Oração Jovem em Campinas. Obrigado pelas mensagens que o Senhor nos trouxe até esse momento. Queremos te pedir pela mensagem de hoje, que tudo que nós vamos ouvir aqui, nós possamos aplicar na nossa vida e nós possamos usar para a Tua honra e para a Tua glória. Em nome de Jesus, amém. Você decidiu seguir outro caminho, fugiu dos braços do Senhor. Mas Cristo não te deixará sozinho a caminhar. Contigo estará sempre a trilhar. Haverá uma festa no céu, quando você se entregar, Cristo vai te amparar. Quando você voltar, então por que não se arrepender? Cristo hoje chama você, erga tua voz em oração. Só basta lhe pedir perdão. É isso que acontece no céu, uma grande festa quando você diz sim, quando você pede perdão e Jesus celebra uma grande festa. Chegam os momentos mais difíceis. Estava sem destino a vagar. Oh, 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 oh. Mas ao clamar o nome do Salvador, pediu perdão naquela sincera oração. Cristo disse: vai, não te preocupas, a minha promessa quem está? Os teus problemas sim, eu resolvi, não há mais motivos pra chorar. Então agora vai, filho meu, a tua fé te curou. Ah,
fé te salvou. Meu sangue te resgatou. Hoje é uma festa no céu, pois meu filho se entregou. O céu inteiro celebrou quando meu filho então voltou. Obrigado, Senhor, pois nunca me deixou. No Calvário me salvou. Então por que não se arrepender? Cristo hoje chama você. Erga tua voz em oração. Só basta lhe pedir perdão. Há uma festa no céu. Seja bem-vindo, a porta aberta está. Seja bem-vindo, o papai quer te abraçar. Não perca tempo, filho meu, quero te levar pra lá. Nunca vou te deixar. O céu inteiro celebrou quando meu filho então voltou. Amém. Amém. Jefferson Pilar no nosso momento musical. E olha só, hoje é o dia de você twittar pra gente, arroba TV Novo Tempo. Usa a nossa hashtag Semana Jovem, porque hoje vamos conversar sobre as redes sociais. Como é que você tem utilizado o seu Facebook, o seu Twitter, o seu Orkut para levar a mensagem de Jesus? Hoje vamos conversar sobre evangelismo web. E a Alessandra foi às ruas de Campinas para saber o que é que os jovens pensam sobre as redes sociais. Olha só. Torre do Castelo, ponto de referência na cidade. E viemos para cá para falar sobre redes sociais. Cerca de 96% dos jovens estão conectados em uma rede social. Qual rede social que você está? Eu, Orkut, Facebook e Twitter. Orkut, Twitter, MSN. Orkut. Eu nenhuma. Orkut, MSN. Facebook. Prefiro Twitter. Não. Por que que você não tem? Não gosto. Por que que você usa essa rede? Ah, porque eu acho legal conversar com as pessoas, por lá é mais fácil. É, pra encontrar amigo, pessoas da família, esse tipo de gente. Pra fazer novas amizades. Ah, sei lá, é muito mais... A gente conhece mais pessoas, a gente conversa mais. Porque eu gosto de mexer e porque todos meus amigos têm. É mais pra amizade mesmo, pra conhecer pessoas novas. Ah, é pra mim falar mais o que eu tô fazendo... Como que eu tô, essas coisas. Ah, normal, pra ter amigos, conhecer gente, pessoas. Postar as coisas que a gente quer, que a gente tá sentindo, assim, muitas vezes, sabe? Além de fazer amigos ou ficar informado, as redes sociais também servem para evangelização. Mas Lu, me responde aí, como o pessoal tem usado essas redes para falar de Jesus? Muito obrigada, Alessandra. Olha só, quem está fora das redes sociais está fora do mundo, não é isso? Eu quero saber aqui no nosso auditório quem usa a rede social. Quem tem Twitter aqui? Levanta a mão. Quem tem Facebook aqui? Levanta a mão. Quem tem Orkut? É, olha só, a galera aqui na igreja está conectada, todo mundo aí nas redes sociais. E você, Samela, qual a rede social que você mais gosta, mais se identifica? Twitter. Twitter? Preferido no momento é o Twitter. É, são 140 caracteres, mas mesmo assim é o preferido. É legal porque você tem que estar sempre tentando fazer um resumo do que você tem para falar, né? Ah, entendi. Agora já Jefferson Pilar aí trabalha com a música, tem a oportunidade de divulgar também a mensagem de Jesus através da internet, levando sua música também, né? Sim, na verdade, para mim tem sido uma grande ferramenta mesmo para o evangelismo. Esses dias eu recebi um contato de uma menina, ela falou, tem passado muitas dificuldades, e muitas vezes eu penso em me matar. E quando essa vontade aumenta, eu vou lá no YouTube, coloco uma de suas músicas e fico ouvindo até a vontade passar. Olha, então, só. Assim, Deus isso usa de verdade. Isso fora as pessoas que você alcança, você nem vai saber, é verdade, né? Mas sabe, Lu, acho que a gente tem que tomar cuidado, porque tem muita gente que está se tornando escravo dessas redes sociais. E tem que ter um equilíbrio, tem, né? Tem que ter um equilíbrio. Tem gente até fica preocupado, todo dia fica olhando lá quantos seguidores tem e quantos estão seguindo eles. Tem gente que se sente depressivo, é porque ninguém quer seguir.
porque ninguém fica procurando. Se sente mal porque então, não tem muitos seguidores. Tomar cuidado. Tem que tomar cuidado para não ser dominado pelas redes sociais. É verdade, tem que dominar a rede social para levar a mensagem de Jesus a todos, mas não ser dominado, né? Pode falar. Tem que usar para a coisa certa, né? Tem muita gente que acaba só ficando nas redes sociais para perder tempo. Mas aquilo ali tem uma utilidade, a gente pode usar para fazer coisa boa. E eu estou aqui com o Caio, que é o jovem aqui da Igreja de Campinas, e ele tem utilizado essa ferramenta, que é a internet, para levar a mensagem de Jesus. Conta um pouco da sua história para a gente, Caio. Bom, há mais ou menos uns 5 meses a gente começou a fazer uma classe bíblica aqui na Igreja Central de Campinas. E a classe começou com poucos jovens e a gente pensou num jeito de fazer com que aquilo que a gente estava estudando, a Palavra de Deus, chegasse a mais pessoas. Daí veio a ideia de fazer um blog. Então a gente tem disponibilizado os estudos na internet através do blog e eu também faço a divulgação da classe através do Facebook também. Coloco lá qual vai ser o tema, o horário. E para as pessoas saberem chegar em vida. Essa experiência do Caio é interessante porque, assim, o contato presencial nunca vai substituir o virtual, né? Mas você pode aproveitar o virtual para levar a mensagem de Jesus. É uma boa forma de divulgar aquilo que a gente faz, porque eu poderia sair anunciando aqui na igreja, mas se eu coloco lá no Facebook é mais fácil. Com certeza. E o virtual vai abrindo o caminho para quando ter esse encontro real, tudo ser mais fácil. É verdade, você está vendo aí em sua tela, tem um site da Divisão Sul-Americana, que é a nossa instituição que cuida de toda a América do Sul, que é evangelismoweb.com. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre esse projeto, acessa o site evangelismoweb.com e seja seguidor também no Twitter, @evangelismoweb. Ô Lu, mais tarde, logo depois que acabar a Semana Jovem, quem acessar o site do Evangelismo Web vai poder ver um Twitch cam junto com o pastor Areli Gonçalves, com a pastora Areli Barbosa. Verdade. Olha só, eu estou aqui com o CD do Jefferson Pilar. Mostra aqui, gente, o CD do Jefferson Pilar. Quem tuitar agora, mas com a hashtag da Semana de Oração, Semana Jovem, vai ganhar, vai levar o CD do Jefferson Pilar. Explica pra gente, Samela, como é que vai ser isso. Bom, você tá vendo aí na tela, tem o Jogo da Velha, Semana Jovem. Então você tem que colocar isso no seu tweet, para você poder estar participando. E é interessante, há um tempo atrás, a gente teve vários movimentos com bastante jovens da igreja que a gente chamava de tuitaço. Então, todo mundo tuitava sempre com uma hashtag dessa. Eu tenho uma proposta, vamos, durante essa semana, tuitar sempre com Semana Jovem para a gente, quem sabe a gente entre no Trend Topics e muita gente que nunca ouviu falar vai acabar ouvindo falar da Semana Jovem. Então, tuita para a gente com a nossa hashtag Semana Jovem que você vai levar um presente, o CD aqui do Jefferson Pilar. E agora você vai conferir a história de um jovem que conheceu a mensagem de Jesus através da internet. Olha só. Boa noite, Luciana. Eu me chamo Bruno César. Sou recém-batizado na Igreja Adventista da Alvorada, em São Paulo, capital. Eu conheci a igreja, na verdade, através da minha namorada. Mas a decisão do batismo foi através de um veículo da internet, um podcast do site confissõespastorais.com.br. Foi nesse site que eu tirei as minhas principais dúvidas que ainda me incomodavam. Como eu era da Igreja Católica, eu tinha algumas crenças, alguns costumes e seguia algumas tradições. E esse podcast que fala sobre, que aborda um debate teológico principalmente para jovens. Ele me esclareceu muitas questões e sempre levando em consideração a Bíblia Sagrada. E eu acredito muito, Luciana, eu acredito muito no poder da internet para influenciar jovens, influenciar pessoas e também na pregação do Evangelho. Eu acredito que nós podemos fazer a diferença. Como podemos ir de casa em casa, a internet também é um meio muito bom para evangelizar. Obrigado e boa noite. Muito obrigada, Bruno, por sua participação. É importante ressaltar que o problema nunca está com a ferramenta, mas de quem utiliza, não é isso, pastor? Sem dúvida. A internet, ela está aberta para suas escolhas. Se você quiser seguir um caminho errado, um mau caminho, e se afastar de Deus, a internet, ela te dá oportunidades para isso. Mas se você quiser testemunhar deste Deus maravilhoso, se você quiser compartilhar essas mensagens, a internet também é uma ótima ferramenta. E a grande dica que fica para todos nós está na Palavra de Deus. Quando você quiser escrever alguma coisa no seu blog, no seu Twitter, Facebook, lembre-se sempre desse conselho de Mateus 5, verso 16. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Muito bem,
A cada noite nós estamos relembrando um hino das músicas jovens que já cantamos. E cada ano a Igreja Adventista tem uma música tema que marca o ano. E em 2003, se eu não me engano, a música tema foi Ensina-me a Servir. E eu queria relembrar essa música com vocês aqui e com você que está aí. O coro dessa música, Ensina-me a Servir. Vamos cantar todos juntos? Ensina-me a servir. Aprendemos uma nova música, uma música que fala do chamado que Deus nos faz. E a pergunta é: se você não usar bem as redes sociais, se você não pregar do Evangelho, quem irá fazer isso? E como jovens, nós queremos dizer nessa noite que vamos, e você que está em algum auditório, em casa, diga também: Senhor, eu irei proclamar essa mensagem tão bonita. E vamos cantar isso agora. E eu quero pedir ajuda da Lu. Na hora do coro, nós vamos dividir as mulheres e os homens. E você aí também pode participar assim com a gente. Todos juntos. Se não for eu. Se não for eu. Campinas! Mas que maravilha! Boa noite, Brasil! Olha, nós estamos muito contentes porque cada noite tem sido algo especial.
E eu tenho aqui a lousa, eu quero mandar a lousa aqui para Goianinha, Rio Grande do Norte, Oxente, né? Para Porto Ferreira, São Paulo, Jatobá, né? Tá certo, Luciana. É, olha aí, Jatobá, Pernambuco, Paranavaí, no Paraná, Lagarto, Sergipe, terra de um grande amigo, Teresina, Piauí, Três Corações, Paratiba, Pernambuco, Goiânia, capital dos goianos, e São Luís. Boa noite para todo mundo. Buenas noches para vocês que me ouvem, que me escutam. Good night. Gostei do espanhol e do inglês, viu, pastor? Não, é que vocês estão falando de redes sociais e aí eu me empolguei aqui, então comecei a falar um pouco, pastor, de agora outras agora me fale uma coisa, o que é que o senhor faz aqui toda noite depois que acaba a programação, fica aqui sentado na internet fazendo o quê? Depois que acaba eu entro num chat, no Twitter, não é? E aí a gente começa a conversar com o internauta. Ô, Luciana, vocês falaram sobre Twitter, Facebook... você diria uma dica para o internauta, por exemplo, ele hoje pode fazer algo no Twitter, dá uma dica, fala para ele aí. Olha, o Facebook e o Twitter, o conteúdo que você compartilha vai dizer quem você é. Então, você que está em casa tem que ficar muito atento ao que você posta, as músicas que você posta, as frases que você posta. Então, assim, se você compartilha uma coisa que não é legal, provavelmente quem te segue vai saber que você está na linha do que você tweetou, né? Então, tem que ficar bem ligado aí às músicas que você posta no Facebook, as frases. Então, vai uma dica aí para o pessoal que está em casa. Inclusive, aquela fotografia, né? É verdade, a fotografia. Se você coloca uma fotografia, você não está assim, muito bem vestido, né? Então, já não fica legal, né? Então, você tem que cuidar até com isso. Com a aparência, né? É verdade. Exatamente, tem que... né? Bom, que prazer poder começar mais uma noite de histórias de esperança. Que alegria poder ver vocês aqui na Igreja Central de Campinas, Joaquim Novaes, 42, Cambuí, pertinho da prefeitura. Que bom vê-lo aí também, sentado no, na frente da televisão, não na tela, né? Porque aí não tem como ficar, né? Você que está nos assistindo, um pequeno grupo, também quero aqui mandar um alô para você que está numa igreja adventista, procure uma igreja adventista. Você que nos assiste pela TV Novo Tempo, também um grande abraço. E eu quero mandar um abraço especial aqui para o Japão, Nagoya, que estão nos assistindo também nesta programação. Para que você tenha ideia, hoje pela internet, pela web, não há limites para uma comunicação. E nessa noite, muita gente está assistindo a TV Novo Tempo, direto aqui de Campinas. Fala, Luciano. Nosso espaço? Sim. Tuitasse com a nossa hashtag Semana Jovem, ganharia o CD do Jefferson Pilar, que fez hoje o momento musical, vai cantar daqui a pouquinho, no apelo do pastor Arely Barbosa. E quem ganhou foi a Rayana Cardoso. Olha só, uau. Rayana, manda o seu endereço completo por DM, que a gente vai mandar o CD, o presente da noite, para sua casa. Isso aí, a ganhadora muito da noite, bom. Pastor. Muito bom. Eu acho que esta visão que vocês colocaram é algo que deve ser copiado. Nós não podemos nos esquecer que internet e web tem que ser usado com consciência e você precisa pregar. O tempo cada vez mais está pedindo que você pregue a palavra. E é nesse momento que eu quero abrir o livro, né? Esse é o livro. Você tem seu livro? Você está aí na televisão? Você está nos assistindo? Você tem seu livro? Esse é o livro. Abra no livro de Gênesis, no capítulo 22, e eu vou ler ali alguns versos, Gênesis 22, e eu vou ler ali uma parte deste livro sagrado, o que está escrito ali em Gênesis 22, o verso 1 em diante, diz assim, olha lá, depois destas coisas, pôs Deus Abraão à prova e lhe disse, Abraão, e ele respondeu, eis-me aqui. E acrescentou Deus, toma teu filho, teu único filho, Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá, e oferece-o ali em holocausto sobre um dos montes que te mostrarei. Levantou-se Abraão de madrugada, e tendo preparado o seu jumento, tomou consigo dois de seus servos, e a Isaque, seu filho, rachou lenha para o holocausto, e foi para o lugar que Deus lhe havia indicado. Ao terceiro dia, erguendo Abraão os olhos, viu o lugar de longe. Então disse a seus servos,
Esperai aqui com o jumento, eu e o rapaz iremos até lá, e havendo adorado, voltaremos para junto de vós. Tomou Abraão a lenha do holocausto e a colocou sobre Isaac, seu filho. Ele, porém, levava nas mãos o fogo e o cutelo, e assim caminhavam ambos juntos. Quando Isaac disse a Abraão, seu pai: meu pai, e respondeu Abraão: eis-me aqui, meu filho. E perguntou-lhe Isaac: eis o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? E respondeu Abraão: Deus proverá para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. E seguiam ambos juntos. Nessa noite eu tenho mais uma história de esperança para vocês. Nessa noite a palavra de Deus tem mais uma mensagem de esperança que certamente, se você colocar em prática na sua vida, irá te transformar. Você já escutou sobre Noé, você aprendeu que tem que acreditar na palavra, você já escutou a história de José, você descobriu que vale a pena ser puro, você está nos assistindo, você está participando da programação, e hoje eu tenho um recado sério para você. Hoje estou falando sério, e esse recado, ele é em virtude de um texto que está em 2 Timóteo capítulo 3 verso 1 e 2, abra o livro conta, esse é o livro, esse livro ele não mente, ele fala a verdade, e lá em 2 Timóteo você descobre as palavras do livro, elas estão aqui, olha, é simples, é você abrir o livro e você encontra, olha o que está escrito ali: sabe porém isto, nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis, pois os homens serão egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, ingratos e irreverentes. Nessa noite eu quero te transmitir uma mensagem de esperança, e a história de Abraão com Isaac, o filho, é uma história que ela toca muito, porque ela fala de um relacionamento de pais e filhos. E nessa noite, com certeza, eu estou pregando para pais. Quantos aqui são pais? Quantos aqui têm filhos? Olha só, quantos, né? Que coisa. Um filho é uma dádiva, e o pai não pode se esquecer, ele precisa preparar o filho para o futuro. E dentro desse preparo, quando você planeja o futuro, você quer uma carreira profissional para o teu filho, você quer teu filho preparado com uma ideia, né, um planejamento, uma visão intelectual, você tem que incluir acima de tudo a vida eterna. Nessa noite a história de Abraão é uma das grandes mensagens sobre o que Deus quer fazer, e Deus quer fazer uma obra, e Ele precisa começar com os pais. E nessa obra de Deus, Ele já avisou que nós teríamos problemas nos últimos dias. Nós estamos vivendo os últimos dias, e hoje você está vendo desobediência dos filhos, não é? Os pais implacáveis. E aqui surge agora a mensagem de esperança: Abraão e Isaac andando juntos. Por duas vezes nesse texto eu li para vocês em Gênesis capítulo 22, Abraão andava ao lado do filho. Não há futuro na vida de um filho se seus pais não andam juntos. Me escuta, você que está me assistindo, não há esperança para teu filho se você não está do lado dele. Nunca diga para ele: filho, faça uma pesquisa sobre honestidade. Não, ensine pela prática, pelo exemplo. Não diga para o teu filho: vá aprender sobre pureza. Não, mostre que você tem uma visão pura. Queridos, Abraão, ele escuta Deus, e a Bíblia diz que Deus diz: Abraão, pegue seu filho e oferece para mim. Você está disposto a oferecer teu filho para Deus? Oferece teu filho para mim, eu sei fazer coisas melhores, eu sei fazer algo que você não sabe. E a Bíblia diz que Abraão obedeceu a Deus. Olha só como os homens e as mulheres da Bíblia, os grandes homens e mulheres da Bíblia são os mesmos no comportamento. Você vê José, ele é o mesmo, Deus diz: seja puro, a mulher o ataca, ele é puro. Você vê Noé, Deus diz assim: constrói um barco, nunca choveu, ele diz: eu vou construir um barco. Deus chega para Abraão e diz assim: olha, eu quero teu filho, não é? Oferece para mim teu filho. E Abraão ama o filho e diz: eu vou oferecer.
E eles chegaram na região do Moriá. E quando chegaram na região do Moriá, tem ali algo interessante que eu quero que você perceba. Quando eles chegaram no Moriá, tinham três coisas ali no chão. Tinha lenha, faca, fogo. E não esquece disso, porque isso vai ser parte da tua vida. O que é mais perigoso entre lenha, faca e fogo? É claro que é faca e fogo. O que é mais pesado entre lenha, faca e fogo? É claro que é lenha. Quem está mais preparado para pegar em lenha? Ah, sim, é um jovem de 20 anos. Quem está mais qualificado para pegar coisas perigosas? Ah, é certo que é um homem de 120 anos. A provável idade de Abraão e de Isaac. Observem isso. Naquele último dia, porque Deus tinha pedido Isaac, Abraão pegou a lenha e colocou sobre os ombros do seu filho Isaac. E me acompanha aqui agora, porque eu quero fazer uma imagem aqui com vocês. Vejam Isaac no pé da montanha, com lenha no ombro. Ele vai subir a montanha. O seu pai sabe que lá em cima ele vai ter que entregar para Deus. E Isaac sobe a última montanha carregando lenha. E eu gostaria de te lembrar que Isaac subiu a montanha carregando lenha. E no futuro, Jesus, numa montanha bem pertinho desta, subiu a montanha carregando o lenho, a cruz. Não existe nenhuma pessoa que queira ter futuro sem uma cruz. E Jesus já nos disse na própria palavra que quem quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome sua cruz e me siga. Aqui vai um recado aos pais, por favor, pais, deem responsabilidade para os seus filhos, saibam administrar isso. Com 5 anos tem que ter responsabilidade, com 8 anos tem que ter uma responsabilidade de acordo com a idade, com 10 anos, com 15 anos, e se você vai dosando a responsabilidade na vida dos filhos, você os prepara para o futuro. E não esqueça, constantemente a responsabilidade tem que estar em sintonia com o altar do sacrifício, com o altar de holocausto, constantemente. Agora olha a visão desse homem, desse pai. Nos últimos dias seriam tempos difíceis. Por quê? Porque os filhos seriam desobedientes. E sabe, muitas vezes um filho é desobediente porque seu pai relaxou espiritualmente. Estou falando para você. Muitas vezes um jovem hoje é criticado e na verdade o culpado é o seu pai, que não colocou rumo, não deu sentido, não deu direção, e o filho fica à deriva. É certo que tem exceções, mas olha só Abraão, o que é mais perigoso? É faca e fogo. E sabe o que Abraão faz? Faca e fogo é comigo, eu levo, está no meu comando. Tem faca e fogo hoje dentro de casa? Sim. A Luciana com o grupo interativo falou sobre um perigo, internet. O que o teu filho vê? Por que sites ele navega? O que o teu filho está assistindo na televisão? Olha só, facas e fogos, quem são os amigos dos teus filhos? Você tem que ter domínio sobre isso, você tem que acompanhar seu filho. Por isso a Bíblia diz que Abraão andava junto com o filho. É um homem rico, um homem que tinha poder, um homem que tinha dinheiro, mas ele tinha tempo para Deus. Deus chama Abraão, ele diz, eu estou aqui. O filho chama Abraão, ele diz, eu estou aqui. Olha só, Abraão é um homem que ele escuta Deus, ele escuta o filho, e ele está carregando faca e fogo, e ele pede, este Deus pede a você, pai moderno, se você quer mudar esse quadro no fim, você precisa assumir responsabilidade. Há uma profecia, e essa é uma profecia que está em Malaquias. Olha só o livro conta as grandes verdades, o livro não mente, o livro fala, não é? Olha o que diz Malaquias, capítulo 4, verso 5 e verso 6, diz assim, eis, olha só, o último livro do Antigo Testamento, eis que eu vos enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor, ele converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. O Senhor quer converter. E se um pai se conscientiza, as coisas começam a mudar. E eu gostaria agora de mostrar Isaac.
Porque Isaac é ao lado de um pai que ora, um pai que dedica tempo, um pai que ama, um pai que tem compaixão, um pai e uma mãe, um pai, que palavra! No momento de maior crise de Isaac, subindo a montanha, quando ele se sentiu inseguro, ele estava subindo a montanha, ele disse, ele estava vendo que alguma coisa estava errada, ele olhou e disse a palavra, pai, que palavra. Eu me lembro quando minhas filhas disseram pela primeira vez a palavra pai, pai. Interessante, Isaac inseguro, ele olha e diz, pai, onde está o cordeiro? E queridos jovens, Deus está querendo mudá-lo, Deus está querendo transformá-lo, Deus está querendo que você como filho caia numa realidade, porque o mundo que você vive é o mundo da desobediência, é o mundo da deslealdade, é o mundo do engano, e sabe, Deus está querendo que você faça a diferença. Você tem que ser tipo José, quando o mundo te assedia você foge, você tem que ser tipo Noé, quando o mundo não entende você está percebendo. Agora nessa noite eu estou te dizendo, você tem que ser um jovem moderno, você tem que ser um jovem atual, e jovem atual, sabe o que, que ele faz? Jovem que eu conheço por tantos anos pregando para jovens, jovem que é longevidade, jovem que é viver muito, jovem que é viver para sempre. E olha o que, que diz Efésios, olha o livro, novamente, olha o livro, Efésios capítulo 6, olha o que, que diz o livro, esse livro não pode ser esquecido. Esse é o livro que transforma, Efésios capítulo 6, verso 1, o que, que ele diz? Olha o que diz a palavra, filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é justo, honra teu pai e tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. Nesse momento, eu gostaria de lhes dizer que Isaac, quando percebeu que não tinha o filho, que não tinha o cordeiro, ele perguntou, pai, onde está o cordeiro? E sabe, esse é um momento muito especial, eu quero falar com você, jovem, mas antes de falar, eu quero te mostrar uma foto aqui, eu vou pedir para a produção colocar uma foto aqui na tela. Essa aqui é minha família, você está vendo aí na televisão, você está vendo minha família, minha esposa, minhas duas filhas, a Raíssa e a Milena. Sabe, a minha vida, meu ministério, função delas, a dedicação, muitas vezes elas ficam distantes do pai, e eu gostaria de lhes dizer uma coisa, eu tenho um amor por essas duas filhas e pela minha esposa. Naquele dia, quando Isaac estava subindo, agora surge um momento, quando o filho diz assim, pai, pai, onde está o cordeiro? Isaac sabia que tinha cordeiro? Não. Isaac entendia a situação? Não. E a história diz que Abraão sabia, Abraão compreendia, porque Deus tinha falado com Abraão. E queridos jovens, nessa noite eu quero lhes dizer algo, Isaac não sabia o que estava ocorrendo, mas o seu pai sim, e chega um momento que Abraão diz assim para o filho, Deus proverá. Abraão também não conseguia ver o cordeiro, ele sabia que Deus tinha lhe pedido, mas Abraão não conseguia entender o que Deus iria fazer. E queridos, chegou um momento quando Isaac escutou a notícia, chegou um momento que Isaac entendeu. Você sabe que Deus falou com Abraão, Deus pediu a Abraão, Deus falou com Abraão, mas Deus não falou com Isaac, é o filho. Quando Abraão falou com Isaac,
Olha só que visão, jovens modernos. Isaac teve que acreditar no seu humano pai. Deus não falou com Isaac, Deus não se comunicou com Isaac. Em momento algum Deus diz assim: olha, Isaac, fica tranquilo aí que teu pai está meio estranho, mas está tudo sob controle, está na minha mão. Não, Isaac teve que acreditar no seu humano pai. E nessa noite eu gostaria de dizer a você, jovem, que quando Isaac acreditou no seu humano pai, ele estava acreditando na palavra de Deus. Essa noite, eu certamente estou pregando, para jovens que estão sofrendo, estou pregando para jovens que estão tendo problemas. É possível que alguém aqui dentro do auditório, alguém aí em casa, no pequeno grupo, não vive bem com o pai. O pai já pediu, você não conseguiu entender. Então esse é o momento. Eu estou te dizendo, acredite. Se você tem pais cristãos, você tem um privilégio. É certo que se teu pai te pede para ir contra a vontade de Deus, é como diz a Bíblia em Atos, importa obedecer a Deus do que aos homens. Mas se teus pais têm uma visão cristã, você precisa escutá-los. Eu vou lhes dizer quanta coisa Deus fez na minha vida. E eu tive uma mãe sempre presente, um pai sempre ao lado, e minha mãe principalmente foi fundamental para eu me casar bem. Minha mãe tinha um tino, ela dava uma olhada na guria que eu estava namorando e ela dizia assim: não vai dar certo. E olha, não dava certo mesmo, gente. E uma vez eu disse: eu vou enganar minha mãe, vou namorar escondido. E aí fui me preparar para namorar escondido, então fui preparar o equipamento para jogar futebol. Gente, quando eu passei pela minha mãe, eu achei que estava enganando. Disse: mãe, estou indo, né? Uma frase, né? Estou indo, para onde? Minha mãe olhou e me disse: não vai dar certo. E ela está me assistindo agora, Dona Josefa, lá na fria Curitiba. E eu agradeço a Deus porque quando apareceu a Josi, ela disse: agora vai dar certo. Escutando um pai, o filho poupa dor. E nessa noite, eu tenho um apelo para você. Eu tenho um apelo porque você precisa obedecer, você precisa confiar, você precisa se entregar. Nós somos loucos pelos filhos. O pai dá a vida pelo filho. E nessa noite eu posso estar pregando para um jovem que pode estar dizendo assim: mas pastor, você não sabe quem que é meu pai? Sim, eu não sei quem que é o teu pai, mas eu sei que a palavra de Deus, o livro disse, acredite. E queridos, nessa noite eu gostaria de saber se tem aqui um jovem que quer se levantar e dizer: pastor, eu entendi a mensagem dessa noite, e eu quero cumprir a promessa e o mandamento de Êxodo 22, quando diz: honra teu pai e a tua mãe, para que se prolongue os teus dias. Eu gostaria de ver um jovem que quer se levantar e vir aqui à frente dizer: pastor, esse jovem sou eu, esse é o jovem, e eu quero ser como Isaac. O maior momento da vida de Isaac foi quando ele se colocou no altar, quando ele entregou tudo. Quem vai ser o primeiro jovem que vai vir aqui? Quem vai ser o primeiro? Venha. Honra teu pai e tua mãe, para que se prolongue os teus dias. Quem vai ser o segundo jovem? Olha lá, estão se levantando. Quem vai ser o terceiro jovem? Honrar um pai e uma mãe, respeitar e obedecer pai e mãe. Venha nessa noite, porque eu quero orar por você. Venha, se coloque aqui, porque essa é uma noite especial. É uma noite que você pode aceitar, não é? Um futuro maravilhoso para você. Que bom que vocês vieram. Estou muito feliz. Que Deus lhe abençoe. Venha. Quem vai ser o segundo jovem? Você precisa aceitar. Esse é o momento.
venha. Você está tendo dificuldade? Se levante e venha. Você não está conseguindo se levantar? Peça a Deus, me ajude, eu estou precisando de um apoio, estou precisando de alguém que me dê força. Venha, eu quero que você ponha a mão no livro, venha aqui nessa noite. Quem vai ser o terceiro jovem? Quem vai ser? Venha, venha. Quer honrar o pai e a mãe? Quer se entregar? Quer colocar a vida? Quer se dispor? Quer obedecer? Quem vai ser o terceiro? Venha. Olha lá, está vindo mais um, está vindo mais um quarto, está vindo o quinto, venha. Coloque a mão no livro, venha. Fiquem aqui, eu quero que vocês hoje recebam uma bênção especial. Olha que cena linda, esse aqui está trazendo o filho, olha só, põe a mão no livro. Esse é um momento especial, a esperança, Deus tem um plano para você, põe a mão no livro. Promete a Deus, Senhor, eu quero ser obediente, Senhor, eu quero ter uma visão diferente. No mundo moderno há desobediência, mas eu quero ser diferente. Põe a mão nesse livro, esse é o livro, esse é o livro que marcou vidas, esse é o livro que transformou pessoas. Põe a mão no livro. Vocês vão escutar o Jefferson cantar, e nessa noite eu quero que você se levante onde você está e que você venha também, porque essa é uma noite que Deus quer resgatar um princípio, um mandamento: obedecer a Deus, obedecer aos pais. Nesse momento, enquanto Jefferson canta, vai cantar uma canção, venha, venha. Você é pai, nesse momento eu quero agora que você fique em pé, porque para ter um Isaac no altar tem que ter um pai leal. Para ter um filho fiel, tem que ter um pai que cumpre os mandamentos. Para ter um filho no caminho do bem, tem que ter um pai que se entrega. Fique em pé, você pai, fique em pé, porque Deus pode abençoar o teu filho. Você vai escutar o Jefferson cantando, e eu quero orar por você. Como é seu nome? Você não para de tentar lutar sozinho. Se o papai está aqui pra te ajudar, filhinho. Tantas vezes eu tentei te avisar, mas você não me ouviu, pois já não conhecia minha voz, meu filho. A dor de te perder foi bem maior que a dos cravos. Lá no monte do Calvário, filhinho, você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar. Não vou desistir. Filhinho, quando você chorou decepcionado com os amigos, eu que estava ali pra te consolar. Filhinho, mesmo que o mundo venha desabar em teu caminho, com minha destra vou te levantar, meu filho. Volte logo, pois a porta ainda está aberta. Uma festa te espera, meu filho. Você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar, meu filho. Vou te abandonar.
volte logo para o lar. Nunca vou te deixar, sempre vou te amparar. Meu filho, eu anseio te levar pra passear no paraíso e ver de perto teu sorriso. Meu filho, volte logo, pois a porta ainda está aberta. Uma festa te espera, meu filho, filhinho. Você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar. Não vou. Você é livre pra negar, mas eu não vou me cansar de te amar. Essa noite nós vamos ter um grande momento, o batismo de Danilo. Por incrível que pareça, seu pai o deixou, colocou num lar que cuidava de crianças, um lar adventista perto de Sorocaba. As pessoas começaram a cuidar do Danilo. 5 anos. A mensagem foi colocada por outro pai espiritual. E há pouco o Danilo me dizia assim: pastor, nunca me esqueci. Eu não me esqueci. Queridos pais, um filho não se esquece. Prega. Isaac nunca se esqueceu do cordeiro, por isso ele perguntou: onde está o cordeiro? Pai, onde está? E nessa noite, ele vai ser batizado pelo pastor Gilmar Batistotti. E nesse momento, eu quero orar não só pelo Danilo, quero orar por você. Porque é um desafio ser obediente, é um desafio cumprir o mandamento. E Deus precisa que você se entregue para isto. Vamos orar pelo Danilo, vamos pedir a Deus que o abençoe, vamos falar com Deus. Pai querido, nessa noite, no tanque batismal está o Danilo, é um jovem, ele não teve todas as oportunidades da vida, mas ele teve uma bênção. Ele recebeu a instrução cristã. Pessoas carinhosas, pessoas espirituais, lhe transmitiram os conceitos da palavra de Deus, do livro sagrado. Ele nunca se esqueceu. E nesta noite, aqui na Igreja Central de Campinas, pastor Gilmar Batistotti, como ministro do Evangelho, irá batizá-lo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que ele tenha esperança e vida eterna. Amém. Amém. Essa é uma noite. Olha só. É um novo jovem, Danilo. Você pode até ter problemas como ele, mas Deus te adota e nunca deixa. Por isso Ele te pede: confie em mim, acredite. Eu estou no comando de tudo. Eu estou conduzindo a história. O Deus da palavra, do livro, Ele diz: eu deponho reis e eu instituo reinos. E esse Deus que faz tudo isso, Ele também é capaz de cuidar da tua vida. Por isso nessa noite, eu tenho um pedido a vocês, jovens. Obedeçam os pais. E é possível que um jovem possa estar dizendo assim: mas pastor, você não conhece o meu pai e não sabe o que, que minha mãe faz. Então eu vou te dar um direito nessa noite. Entra no teu quarto e faça uma oração.
Entra no teu quarto e diga para Deus assim: Deus, Deus, muda meu pai. Vem cá. Deus, muda minha mãe. Deus, faça uma mudança nos meus pais. Mas continue orando. No meio da oração você diga para ele assim: mas Deus, se o problema não é com os meus pais, Deus, muda o meu coração. Muda o meu coração para ouvir, para escutar, para que eu possa obedecer. Como diz Provérbios: filho, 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 escuta o pai. Filho, escute a mãe. Como diz a Bíblia, há palavras, não é, que são fortes, como está lá em Provérbios capítulo 1, verso 8, verso 9, verso 10, diz assim: filho meu, ouve o ensino do teu pai e não deixe a instrução da tua mãe, porque serão diademas de graça para a tua cabeça e colares para o teu pescoço. Filho meu, se os pecadores quiserem seduzir-te, não consintas. Você está entendendo? Nessa noite eu quero orar por você. Você quer que eu ore por você? Você quer que eu ore? Quer que o pastor ore? Levanta a mão, pastor, ore por mim. Levanta a mão. Deus gosta de ver mãos levantadas. Um dia ele levantou suas mãos na cruz. Diga a Deus: eu quero que o pastor ore. Vamos orar. Pai querido, é nessa noite, Senhor, que tem muito jovem se entregando a um desafio, uma luta, obedecer ou não, ser leal e fiel ou não. E nessa noite, Senhor, por favor, ajude estes jovens, ajude para que eles consigam subir a vida sempre obedecendo seus pais. Ajude também, Senhor, aqueles pais a serem fiéis, corretos, leais e obedientes a Deus. Pai querido, nos colocamos na tua mão, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Que Deus abençoe vocês. Nós temos um reprise dessa programação, 9 da manhã. Não se esqueçam. Amanhã, no mesmo horário, no mesmo lugar, nos encontramos. Aqui é a Casa da Esperança, porque eu conto histórias de esperança para você. Tchau, até amanhã.